Abra a boca. Abra a boca. Não, abra a boca. Só um pouquinho, aí depois é o papai. Tem um pouquinho e um pouquinho. Vai, ó, papai. Abre. Não, peraí, senão vai sujar, ué. Achei, o papai achei. Então abre que eu abro. Vai, nós dois, sim, ah. Não, o quê?